Senhoras e senhores, prezados desta tarde, a administração desse auditório informa que não é permitido utilizar no ambiente interno confetes, serpentinas e outros produtos semelhantes durante a cerimônia aqui no auditório e também no corredor externo. Pedimos a gentileza também de deixarem seus celulares, aparelhos eletrônicos configurados de forma que não atrapalhe o bom andamento desta solenidade. Alguns recursos auxiliares são restritos, mas o recurso natural de expressão, de verbo, de assovio, de aplausos para ovacionar os nossos queridos formandos está liberado e nós estamos ansiosos para que juntos possamos celebrar a conquista desses vitoriosos desta tarde. Então, os senhores são convidados e convocados a, sim, celebrar essa conquista de toda a família. Desta forma, senhoras e senhores, familiares, amigos e convidados, boa tarde. Temos a honra de anunciar a abertura desta cerimônia convocada para a sessão solene de colação de grau da primeira turma de 2022 dos cursos de Bacharelado em Ciência da Computação e Engenharia de Computação da Universidade Estadual de Campinas, a Unicamp. Neste momento, convido todos os presentes a se colocar em pé, para que possamos receber os componentes da mesa diretiva desta sessão solene. A começar por ele, o professor doutor Anderson de Rezende Rocha, diretor do Instituto de Computação da Universidade Estadual de Campinas e presidente desta sessão solene, neste ato representando o professor doutor Antônio José de Almeida Meirelles, o magnífico reitor da Unicamp. Professor doutor José Alexandre Diniz, diretor da Faculdade de Engenharia Elétrica e de Computação da Universidade Estadual de Campinas. Professor doutor Lucas Francisco Wanner, coordenador associado de graduação do curso de Bacharelado em Ciência da Computação da Universidade Estadual de Campinas. Professor doutor Leilton Leles Chaves Pedrosa, coordenador de graduação do curso de Engenharia de Computação da Universidade Estadual de Campinas. E o professor doutor José Mário de Martino, coordenador associado de graduação do curso de Engenharia de Computação da Universidade Estadual de Campinas. Senhoras e senhores, composta a mesa diretiva dos trabalhos desta sessão solene,
Peço a gentileza de permanecerem assim como estão em pé, para que possamos receber agora eles que são a razão de estarmos aqui hoje reunidos. Neste momento, assistiremos à entrada dos formandos da primeira turma de 2022, dos cursos de Bacharelado em Ciência da Computação e Engenharia de Computação da Unicamp.
Muito bem, senhoras e senhores, com as razões de estarmos aqui hoje reunidos, todos juntos à frente desta casa, quero convidá-los mais uma vez e juntos saudar os nossos queridos formandos. Sejam todos muito bem-vindos! Senhoras e senhores, com a palavra, o professor doutor Anderson de Rezende Rocha, diretor do Instituto de Computação da Universidade Estadual de Campinas, presidente desta sessão solene, representando neste ato o magnífico reitor da Unicamp, o professor doutor Antônio José de Almeida Meirelles. Boa tarde a todos. Sejam bem-vindos, depois de 2 anos, essa é a nossa primeira formatura presencial, estamos muito felizes de estar aqui, garanto que também é o mesmo sentimento para todos. Na qualidade de representante do magnífico reitor da Universidade Estadual de Campinas, a nossa querida Unicamp, o professor doutor Antônio José de Almeida Meirelles, declaro aberta esta sessão solene com a finalidade de conferir o grau de bacharel em Ciência da Computação e de Engenheiro da Computação aos formandos da primeira turma do ano de 2022 da Universidade Estadual de Campinas, Unicamp. Declarado oficialmente abertos os trabalhos desta sessão solene, senhoras e senhores, convido a todos os presentes a se colocarem em posição de respeito para juntos ouvirmos a execução do hino nacional brasileiro. Thank you.
mais amores. Ó Pátria amada, adorada, salve só. Brasil, amor eterno, seja assim. O Lamarucos se faz estrelado. Bendigo verde e ouro desta flâmula, mas no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça, clama forte, verás que o filho teu não foge à luta. Nem tem ninguém que adora a própria morte, terá dourada. Entre outras mil, és no Brasil, ó Pátria amada, dos filhos desse sol, és mãe gentil, Pátria amada, Brasil. Podem todos se acomodar, por gentileza. Senhoras e senhores, dando continuidade aos trabalhos desta tarde, momento agora de muita emoção e também de muita seriedade. Momento em que ouviremos o juramento dos formandos. Para tanto, convido aqui o juramentista das turmas, William Quintas de Melo, representando todos os alunos para pronunciar o juramento, que os demais formandos vão repetir de seus lugares, em pé, com o braço direito erguido à frente. Boa tarde a todos. Prometo que minha atuação como cidadão e como profissional se pautará por princípios éticos que garantam e defendam a justiça, a paz e o progresso, em benefício da humanidade e, em particular, da sociedade brasileira. Prometo também que usarei meus conhecimentos para o desenvolvimento e o uso de tecnologias que sejam capazes de melhorar a qualidade e dar mais dignidade à vida das pessoas, além de preservar o planeta para as gerações futuras. Passemos agora à outorga de grau, que é o ato oficial, obrigatório, por meio do qual o concluinte é investido na posse do grau acadêmico. Ou seja, a Unicamp chancela diante da comunidade acadêmica e os seus familiares que os alunos aqui presentes completaram todos os requisitos exigidos pela lei e pelos regulamentos do país para ter acesso ao direito de exercer a profissão. Assim, convidamos o professor doutor Anderson de Rezende Rocha para a conclusão do termo de colação de grau. Eu, professor doutor Anderson de Rezende Rocha, representando o magnífico reitor da Universidade Estadual de Campinas, professor doutor Antônio José de Almeida Meirelles, no uso de minhas atribuições legais, condicionado aos resultados obtidos durante o curso e o juramento ora prestado, os declaro bacharéis em ciência da computação e engenheiros de computação, de acordo com o que constará nos diplomas, para que possam usufruir todos os direitos e prerrogativas que as leis do país concedem. Considerem-se com o grau colado todos os formandos desta turma.
juramento solene prestado, compromisso firmado perante os professores e a sociedade aqui representada, outorga conferida. Passaremos agora a chamada nominal de cada um dos formados para buscarem o que vieram retirar nesta tarde, simbolizado nos canudos, os certificados de conclusão de curso. Senhores formados, por um instante, podem se acomodar, por favor. Convidamos os componentes da mesa diretiva dos trabalhos, os professores doutores Anderson de Rezende Rocha, José Alexandre Diniz, Lucas Francisco Warner, Leilton Lely Chaves Pedrosa e José Mário de Martino para procederem à entrega dos diplomas aos formados desta sessão solene. Iniciaremos apresentando os formados do curso de Bacharelado em Ciência da Computação. Inicio apresentando e convidando o formado Alisson Albino Mota. Alan Rossi Gomes. Caio Henrique Pardal dos Santos. Felipe Thiago Martins Arruda. João Pedro de Amorim. João Vitor Vendemiato Fatoreto. Lucas Costa de Oliveira. Lucas de Oliveira Silva. Lucas Keiji Takeuchi. Apresentamos o formado Lucas Roberto de Souza, hoje representado pelo seu procurador legal, o colega formando Felipe Thiago Martins Arruda. Formado Rafael Cabral Pili. Rafael Scherer. Formado Thiago Domingues Limeres. Thank you.
e o formado Victor Fontana Saez. Senhoras e senhores, passamos a apresentar os formados do curso de Engenharia de Computação com habilitação Sistemas de Computação. A começar por ele, Adolf Pereira da Costa. Agostina Inês Diaminti. André Papote de Oliveira. Bernard Viana da Costa. Bruno Berbari de Araújo. Bruno Rosano Laporte Ambrosio. Caio Henrique Pardal dos Santos. Caio Lucas Silveira de Souza. Eduardo Augusto Simão Vasconcelos. Felipe Augusto Leomil Guardão. Felipe Teixeira Semisato. Apresentamos agora o formado Gabriel Pellegrino da Silva, representado por sua procuradora legal, senhora Maria Cristina Pellegrino da Silva. Convidamos Guilherme Henrique Iga Santana. Gustavo Henrique Libraís Teixeira. Henrique Sandes Lima Almeida.
Jéssica Victoria Santos da Silva. Jonathan Santos de Jesus Conceição. João Pedro de Amorim. Júlio Kiyoshi Rodrigues Matsui. Júlio Moreira Blas de Barros. Lucas Henrique Machado Domingues. Lucas Rodrigues Mendonça. Apresentamos a formada Luma Oliveira Lombello, também representada pela sua procuradora legal, senhora Maria Cristina Pellegrino da Silva. Formado Matheus Rota Alves. Matheus Vicente Mazon. Paulo Afonso Martins Januário. Pietro Rui Pugliese. Renata Mancilha Lelis. Ricardo Rayazzi Coaro. Sofia Maria Prada Estrela. Tomás Gomes Ferreira. Victor Fontana Saez. Vitor Celso Orodinski Alves. Vitor Copo Ferreira. William Masahiro Hayashida.
e o formado Youssef Asmi Fataye. Passamos a apresentar os formados do curso de Engenharia de Computação, Habilitação, Sistemas e Processos Industriais. A começar por ele, o formado Denner Stassum Cristinelli. Henrique Roberto da Cunha Júnior. Marcos Gabriel Barbosa Dure Dias. Octávio Salim Moreira. Registramos o grau de formação da aluna Palmira Sara Aranovitch Fiorentino através de já justificativas apresentadas do seu procurador legal, o senhor André Aranovitch Fiorentino. E convidamos, por fim, o formado William Quintas de Mello. Queremos agradecer aos componentes da mesa diretiva dos trabalhos pela entrega de certificados simbolizados nos canudos e pedir agora uma especial gentileza aos mais novos formados desta sessão solene. Por favor, senhores formados, se coloquem em pé, tomem sua mão direita o canudo e ergam o mais alto que vocês puderem, por gentileza. Senhoras e senhores, no início dos trabalhos desta sessão solene, nós lhes apresentamos até então os formandos das respectivas áreas de ensino. Agora, temos o prazer e a imensa alegria de lhes apresentar os mais novos formados deste país! Pode aplaudir que eles merecem! Muito obrigado, senhores convidados, por terem aceito o convite de honrar esses mais novos vitoriosos. Senhores formados, podem se acomodar, por gentileza. Momento agora reservado para dirigir uma mensagem especial dos respectivos professores aqui, compondo a mesa diretiva dos trabalhos, representando todo o corpo docente do Instituto. Inicio, então, convidando o professor doutor Lucas Francisco Wagner, coordenador associado de graduação do curso de bacharelado em Ciência da Computação da Unicamp, para efetuar, sim, a entrega de certificados de formatura concedidos pela Sociedade Brasileira de Computação e pelo Instituto de Computação da Unicamp aos formandos do curso de bacharelado em Ciência da Computação, que obtiveram os melhores desempenhos acadêmicos no curso. E para recebê-los, convidamos o aluno que obteve o melhor rendimento acadêmico do curso e recebe também o certificado de formatura com grande distinção do Instituto de Computação da Unicamp, recebe ainda o certificado de aluno destaque da Sociedade Brasileira de Computação. Senhoras e senhores, apresentamos o formado Lucas de Oliveira Silva.
Apresentamos agora os alunos que recebem um certificado de formatura com distinção do Instituto de Computação da Unicamp. São eles, Rafael Scherer. E o formado com distinção também, Lucas Costa de Oliveira. Convidamos agora o professor doutor Leilton Leles Chaves Pedrosa, coordenador de graduação do curso de Engenharia de Computação da Unicamp, para efetuar a entrega dos prêmios concedidos pelo Instituto de Engenharia, pelo CREA, pela Sociedade Brasileira de Computação e pelo Instituto de Computação aos alunos formandos de Engenharia de Computação, Habilitação Sistemas de Computação, que obtiveram os melhores desempenhos acadêmicos no curso. E para recebê-los, convidamos o aluno que obteve o melhor rendimento acadêmico do curso e recebe também o certificado de formatura com grande distinção do Instituto de Computação da Unicamp. Recebe ainda o certificado de aluno de destaque da Sociedade Brasileira de Computação e também os prêmios concedidos pelo Instituto de Engenharia e pelo CREA. Senhoras e senhores, apresentamos o formado Henrique Sandes Lima. Apresentamos agora o aluno que recebe o certificado de formatura com grande distinção do Instituto de Computação da Unicamp, o formado Vitor Celso Rondinsky Alves. Senhoras e senhores, passamos a apresentar e convidar os alunos que receberão o certificado de formatura com distinção do Instituto de Computação da Unicamp. Inicio apresentando ele que hoje é representado, o formado Gabriel Pellegrino da Silva, hoje representado pela sua procuradora legal, a senhora Maria Cristina Pellegrino da Silva. Também com distinção, o formado Gustavo Henrique Libraís Teixeira. Também com distinção do Instituto de Computação, Sofia Maria Prada Estrela. Também com distinção, o formado Eduardo Augusto Simão Vasconcelos. Aplausos.
também com distinção, o formado Jonathan Santos de Jesus Conceição. Também com distinção do Instituto de Computação da Unicamp, o formado Youssef Asmi Fataya. Também com distinção, Júlio Moreira Blas de Barros. Também com distinção do Instituto de Computação da Unicamp, o formado Matheus Rota Alves. Aluna que recebe o certificado de formatura com distinção do Instituto de Computação da Unicamp, Jéssica Victoria Santos da Silva. Também com distinção do Instituto de Computação, o formado Bruno Rosano Laporte Ambrosio. Aluna que recebe o certificado de formatura com distinção do Instituto de Computação da Unicamp, a formada Luma Oliveira Lombello, hoje representada por sua procuradora legal, a senhora Maria Cristina Pellegrino da Silva. Convidamos agora o professor doutor José Mário de Martino, coordenador associado de graduação do curso de Engenharia de Computação da Unicamp, para efetuar a entrega dos prêmios concedidos pela Sociedade Brasileira de Computação e pelo Instituto de Computação aos formandos de Engenharia de Computação, Habilitação, Sistemas e Processos Industriais, que obtiveram os melhores desempenhos acadêmicos no curso. O aluno que obteve o melhor rendimento acadêmico do curso e recebe também o certificado de formatura com distinção do Instituto de Computação da Unicamp, recebe ainda o certificado de aluno destaque da Sociedade Brasileira de Computação. Senhoras e senhores, apresentamos o formado Marcos Gabriel Barbosa Dure Dias.
Senhoras e senhores, dentre esses vitoriosos, aqueles com a referida honra declarada nesta tarde, mais uma vez e juntos, parabenizar cada um dos alunos premiados. Parabéns, senhores formados, destaques desta sessão solene de colação de grau. E agora sim, convidamos o professor doutor Lucas Francisco Wanner, coordenador associado de graduação do curso de bacharelado em Ciência da Computação da Universidade Estadual de Campinas, para dirigir uma mensagem especial aos mais novos formados. Caros graduados, familiares, amigos, colegas, boa tarde. Eu me sinto honrado em poder compartilhar com vocês esse momento de realização e de felicidade. Aos graduados, meus parabéns. Vocês completaram um programa de estudo de nível de qualidade mundial. E se algum dia vocês precisarem de um reforço de autoestima, de confiança, comparem os currículos de estudos de vocês aqui na Unicamp com aqueles de Stanford, de Harvard, do MIT, de Berkeley. E vocês vão ver que a formação em computação na Unicamp é mais longa e é mais ampla do que nesses programas de qualidade mundial. A dificuldade aqui também não foi menor. Como vocês sabem, alguns professores usaram tanto papel nas suas avaliações que vocês desconfiaram que eles estavam contribuindo para o desflorestamento da Amazônia. Né? O que eu quero dizer para vocês é que vocês têm uma casa na Unicamp. Alguns de vocês vão continuar nessa casa por mais algum tempo, mais alguns anos na pós-graduação, completando sua formação e ajudando a criar conhecimento novo. Alguns de vocês, eu tenho certeza, precisam de descanso de casa, precisam passar um tempinho longe de casa, descansando. E deem esse tempo necessário, e assim que vocês estiverem prontos, voltem, seja para se alimentar nessa fonte de conhecimento novamente, ou para ajudar a manter essa casa, que cada vez vai mais precisar do seu apoio e da sua ajuda. Voltem especialmente para encontrar os seus amigos. Na minha época de graduação, as quartas-feiras à noite eram reservadas para nós jogarmos jogos de tabuleiro. E uma das coisas boas que saíram dessa pandemia para mim pessoalmente foi o restabelecimento dessa noite com os meus amigos lá de graduação, depois de 20 anos. Nós estamos em partes diferentes do mundo, nós temos cabelos mais brancos, a barriga um pouquinho maior, mas somos os mesmos velhos nerds de sempre, nos divertindo juntos. Então eu espero que vocês possam sempre se reencontrar e renovar esses laços que os unem. Por fim, gostaria de parabenizar os pais e os familiares. Como pai de uma criança pequena, eu fico imaginando os tropeços possíveis numa caminhada, desde que a sua criança nasceu até que ela se formou na Unicamp, e eu fico francamente admirado com a realização de vocês. Foram os graduados que passaram nas provas, que fizeram suas avaliações, mas em grande parte foram vocês que os trouxeram até aqui. Então, parabéns e boa sorte aos formandos. Muito obrigado. Agradecemos ao professor doutor Lucas e convidamos agora o professor doutor Leilton Leles Chaves Pedrosa, coordenador de graduação do curso de Engenharia de Computação da Universidade Estadual de Campinas, para também dirigir sua mensagem aos formados. Bom, boa tarde a todos. É com grande alegria que eu estou aqui para falar um pouquinho. Eu vou tentar ser breve. Então, primeiramente, cumprimento os membros da mesa. O professor doutor Anderson de Rezende Rocha, o professor doutor José Alexandre Diniz, o professor doutor Lucas Francisco Wanner e, finalmente, o professor doutor José Mário de Martino. Cumprimento também as coordenadoras, a Esté, que não pode estar aqui, mas com certeza está nos acompanhando, e também a coordenadora, a substituta de Engenharia da Computação, a Islene, que também todos eles fizeram parte da jornada desses estudantes até chegar aqui. Cumprimento todas as formandas e os formandos, os amigos e os familiares, todos vocês estão de parabéns. Que alegria é compartilhar, completar esse ciclo de tantos anos na universidade, período de muitas alegrias e realizações, mas também período de muitos desafios e dificuldades.
Foram muitas as provações nesses 5 ou mais anos de Unicamp. 2 anos particularmente difíceis de uma pandemia que nos desafiava diariamente, que a alguns significou a perda de amigos e parentes queridos, que todo dia nos fazia questionar se a gente devia continuar, mas que aos poucos vamos deixando para trás graças ao esforço da ciência, ciência essa que nós tanto lutamos por preservar aqui nessa universidade. Para cada um de vocês, formandas e formandos, a vida acadêmica foi única e especial, com as disciplinas, com as atividades extracurriculares, com os estágios, com os trabalhos, com as festas, enfim, com a vida acadêmica inteira. A cada programa compilado, a cada trabalho terminado, a cada disciplina que você passou, a gente comemorou uma vitória. Comemoramos mais um passinho nessa longa lista de desafios que foi a universidade e que se completa hoje. E se vocês aceitaram percorrer toda essa jornada de dificuldades, de frustrações, se seguiram em frente, se vocês hoje estão recebendo os seus canudos, é porque sabiam que no final, que o final dessa jornada é recompensadora. Que completar o curso numa universidade pública de qualidade, como a Unicamp é, tem o potencial de transformar e já transformou a nossa vida, pessoal e profissional. Mas que possamos nós também transformar não só a nossa vida, mas a da sociedade em volta. Principalmente daqueles que não tiveram a mesma oportunidade de estar aqui hoje. Parabéns, novas e novos cientistas da computação. Parabéns, novas e novos engenheiros da computação. Agradecemos também as palavras proferidas pelo Dr. Leilton e convidamos agora o professor Dr. José Mário de Martino, coordenador associado de graduação do curso de Engenharia de Computação da Unicamp, para também dirigir sua mensagem aos mais novos formados. Caros formandos, pais, mães, familiares e amigos, caros colegas, boa tarde. A formatura é sempre um momento de alegria que traz a gratificante sensação de dever cumprido para nós, professores, e principalmente para vocês, pais, mães e familiares que acompanharam, que sofreram junto, que estiveram nos bastidores como apoiadores muitas vezes invisíveis dessa caminhada que começou no primeiro banco escolar. Parabéns, dever cumprido, ou quase. Sabemos que o caminho é longo e que permaneceremos sempre presentes e prontos para estender nossa mão de apoio, apresentar nossa voz conselheira e nosso abraço terno. Caros formandos, para vocês, gostaria de deixar uma mensagem inspirada, uma frase atribuída a Roland Barthes, um escritor e sociólogo francês, que dizia: ser moderno é saber o que não é mais possível. Se foi e já não é mais possível, é porque alguém já fez, já ocupou espaço, ou ainda porque os valores da sociedade mudaram. Minha mensagem para vocês, inspirada nesta, é: ser jovem é não saber o que é impossível. Mantenham-se jovem, ousem o impossível. Parabéns e sucesso. Ouviremos agora, senhoras e senhores, o diretor da Faculdade de Engenharia Elétrica e de Computação da Unicamp, para dirigir uma mensagem aos formados, o professor doutor José Alexandre Diniz. Boa tarde a todos. Já que os professores Lucas, Leilton e José Mário falaram um pouco, então eu vou aproveitar o tempo restante aí, tá? Bem, antes de começar, eu queria dizer o quanto que eu estou feliz de estar em uma cerimônia presencial,
A última que nós fizemos, né, professor Anderson, se não me engano, foi em agosto de 2019. Né? Então, muito obrigado pela presença de vocês. Estamos aqui para... Uma salva de palmas para todos, principalmente para nós, professores e os alunos, que conseguimos fazer com que 4 semestres sejam dados da forma virtual, né? E todo mundo conseguiu chegar ao fim. Eles estão aqui, essa é a prova que eles conseguiram se formar, mesmo devido à pandemia, à terrível pandemia. Bem, vou começar meu discurso da forma protocolar. Professor Dr. Anderson de Rezende Rocha, meu colega diretor de estudo de computação da Unicamp. Professor Dr. Lucas Warner, coordenador associado da graduação do curso de bacharelado em ciência de computação. Professor Dr. Leilton Pedrosa, coordenador de graduação do curso de engenharia de computação. Professor Dr. José Mário de Martino, coordenador associado de graduação do curso de engenharia de computação. Prezados formandos, alunos, familiares e amigos. Quero agradecer aos alunos formandos por toda a dedicação e esforço nesses anos que passamos juntos na Unicamp e nos 2 anos, um pouco mais, de forma virtual devido à terrível pandemia. Quero agradecer aos pais que nos passaram filhos muito bem educados e dedicados. Quero agradecer aos professores aqui representados, professor José Mário, professor Leilton, professor Lucas, professor Anderson, e os funcionários do Instituto de Computação e da Faculdade de Engenharia Elétrica de Computação, que ajudaram na formação desses engenheiros e bacharéis da turma de 2022. Quero agradecer ao Instituto de Computação, a parceria histórica e de sucesso com a Faculdade de Engenharia Elétrica de Computação na coordenação do curso de Engenharia de Computação. Obrigado, Anderson. No dia 27 de agosto de 2021, ouvi uma entrevista na Rádio CBN de Campinas de um advogado e professor de Direito Administrativo, Dr. Antônio Rodrigo Machado, de uma Faculdade de Direito de Brasília, que disse uma frase interessante. Nós, professores, formamos cidadãos para transformar a sociedade. Então, pais, amigos e convidados, nós, professores, aqui da Unicamp, temos certeza que formamos, nessa turma, excelentes cidadãos para transformar a sociedade. Parabéns, formandos. Bem, continuando, quero falar um pouco sobre a importância na sociedade das nossas universidades paulistas, da Faculdade de Engenharia Elétrica de Computação, a nossa querida FEC, do Instituto de Computação, nosso estimado IC, que auxiliaram na formação desses excelentes alunos formandos de 2022. Pouco da FEC, posso dizer que a Faculdade de Engenharia Elétrica de Computação tem excelentes características obtidas com muito trabalho e competência pelos professores, funcionários e alunos, que agradeço imensamente a dedicação e a competência apresentadas nos poucos mais de 55 anos de vida da nossa escola. As características da FEC são: é uma instituição enxuta, eficiente e com excelente infraestrutura. A FEC, o IC, junto com a Unicamp e com a colaboração dos alunos, já conseguimos ministrar os 4 semestres de ensino remoto auxiliados por tecnologia, tudo isso devido à pandemia. A FEC já recebeu, nos anos de 2018, 2019 e 2021, o prêmio na categoria Destaque de Transferência de Tecnologia pela Agência de Inovação da Unicamp, a Inova, sendo a FEC a unidade com o maior número de tecnologias patentes licenciadas nesses 3 anos. Assim, a FEC é tricampeã em licenciamento de patentes. Vale salientar ainda que, segundo os dados da Inova, são mais de 1.000 empresas filhas ativas que foram originadas por alunos, ex-alunos, professores, na Unicamp. E essas empresas filhas faturaram R$8 bilhões em 2020, com 33 mil empregos diretos. E em R$16 bilhões em 2021, dobrou, com 39 mil empregos diretos. E 17,7% dessas companhias foram originadas a partir de alunos, ex-alunos, funcionários e professores da FEC. Trata-se da maior parcela entre as unidades da Unicamp. Se compararmos o faturamento de R$16 bilhões das empresas filhas com orçamento anual de R$2,6 bilhões da Unicamp, concluímos que os impostos provenientes dessas empresas devem estar retornando aos nossos governos e pagando o custo da Unicamp. A Unicamp se paga. Portanto, além das premiações em transferência de tecnologia,
A FEC também é premiada em origem de empresas filhas. Assim, somos inovadores e empreendedores. Vale salientar que uma parcela de 12,7% dessas companhias foram originadas no Instituto de Computação, que, somada aos 17,7% das originadas na FEC, resulta em mais de 30% das empresas filhas, ou seja, 300 dessas empresas são da nossa associação aqui, FEC e C. Né? Assim, o curso de Engenharia de Computação e de Ciência de Computação são provenientes de duas instituições empreendedoras e a área de TI é a mais valorizada. Senhores pais, quero salientar que esses novos engenheiros e bacharéis são formados em duas escolas que são referência na inovação e no empreendedorismo. Nós temos muito bons alunos, tais como esses formandos de 2022, você viu a quantidade de gente premiada aí, que na grande maioria são preocupados com a formação, tanto que vários se submetem aos intercâmbios em instituições estrangeiras e participam de atividades extra-classe nas áreas de robótica, automobilística, eletrônica e computação. Nós formamos talentos. Como exemplo, a FEC já formou mais de 1.300 doutores. Nós formamos o aluno da FEC, Matheus Aranella, com o maior coeficiente de rendimento de 0,991. É o maior, de todos os tempos, o melhor aluno da Unicamp. 0,991, sendo que o máximo é 1,0. Ele foi seu aluno, Zé Mário? Se foi, por causa disso que ele está com 9,999. Parabéns, Zé Mário. Bem, formamos o engenheiro Cristiano Amon, que é o CEO, presidente da companhia internacional Qualcomm, que fornece o chip da tecnologia 5G, uma das maiores companhias na área de eletrônica com mais de 30 mil funcionários. Trata-se de um ex-aluno com o cargo mais importante da história da Unicamp, e a Unicamp reconheceu a excelência do Cristiano Amon, tanto que o premiou como doutor honoris causa. Uma coisa interessante que o Anderson acabou de me lembrar, a Qualcomm acabou de doar para a Unicamp $750 mil para 3 anos para bolsas de estudo na nossa área, né? De computação e de engenharia de computação, de ciência de computação e engenharia de computação. Isso é um reconhecimento muito bom, um agradecimento desse Cristiano Amon, né? Que a gente deu o título de doutor honoris causa. Com certeza, nessa turma de formandos, tem vários talentos e futuros Cristiano Amon. E o IC? O IC formou um outro talento, o senhor Fabrício Blois, um dos donos da empresa móvel que comanda o iFood, que todos nós conhecemos pelo serviço de entrega durante a pandemia. Portanto, a FEC e o IC são ambientes propícios para desenvolvimento acadêmico e profissional. Assim, nossos alunos estão preparados para o mercado, com formação sólida e podem trabalhar nas universidades, centros de pesquisa, indústrias, empresas públicas e privadas e até em bancos e no mercado financeiro. Para finalizar, em relação aos alunos, o esforço e a dedicação que são características desses formandos, junto com o conhecimento adquirido, são requisitos básicos para os bacharéis e engenheiros desse milênio. Esses requisitos são primordiais para as indústrias de alta tecnologia e para o mercado da nossa região. Em 1932, Thomas Edison, um dos maiores inventores de todos os tempos, disse que a genialidade é 1%, inspiração e transpiração 99%. Portanto, meus caros formandos, baseados nas palavras do gênio Thomas Edison, acredito que vocês estão aptos para enfrentar o mercado. Mas, para isso, nunca parem no tempo. Estudem e se atualizem todo santo dia para o seu próprio desenvolvimento, para o desenvolvimento da sua família, para o desenvolvimento do seu país, sempre respeitando a natureza e o meio ambiente. Confiem em vocês, confiem em Deus. Muito obrigado. Forte abraço a todos. Agradecemos ao professor doutor José Alexandre Diniz e ouviremos agora, senhoras e senhores, ele que representa o magnífico reitor e presidiu a mesa dos trabalhos desta sessão solene, o professor doutor Anderson de Rezende Rocha. Boa tarde a todos, novamente. Obrigado pela presença, como o professor Diniz aqui colocou. Muito bom estar aqui presente presencialmente, né?
e não virtualmente. Na última formatura, por exemplo, só vinha um monte de quadrinhos assim, e a gente tinha que pedir para eles abrirem as câmeras. Aqui as câmeras estão todas abertas. Aproveito para convidá-los, quem tiver a oportunidade, de visitar o Instituto de Computação depois da formatura, tirarem fotos. Nós temos artes muito bonitas feitas nos nossos muros, nossas paredes. Fiquem à vontade, a casa de vocês, para conhecerem onde os seus filhos ficaram nos últimos anos. 2022. 200 anos de independência. 100 anos da Semana de Arte Moderna. 2022 é um ano histórico. Os últimos dois anos foram, certamente, anos em que nenhum de nós antecipou como seriam. São inúmeros desafios e a pandemia mudou a forma como vivemos, pensamos e encaramos o mundo. Já por dois anos, ficamos trancafiados em casa, acompanhando os noticiários sobre possíveis vacinas e uma possível derrota do vírus. O caminho foi difícil. É difícil. Ainda estamos buscando soluções, mas a vitória está vindo. Prezados formandos e formandas, formados, chegou o momento tão esperado. Estive na posição de vocês há cerca de 18 anos. E ainda me recordo o frio na barriga, a ansiedade e a incerteza sobre o que fazer em seguida. Diversas coisas mudaram nas últimas duas décadas na nossa área. Diversas coisas mudaram no mundo nos últimos dois anos. Historicamente, o mundo mudou muito, evoluiu muito num contexto macro de décadas e no contexto micro dos últimos 12 meses. A tecnologia hoje, em 2022, é ubíqua, enquanto que há 20 anos ainda estava em seus momentos iniciais, principalmente no Brasil. Com a pandemia, até nossas crianças, vocês podem checar em casa, já sabem o que é videoconferência, Zoom, Google Meet. A computação chegou para ficar. Os desafios da pandemia são imensos, foram imensos, e ainda maiores seriam se não houvesse a computação. Quando eu entrei na universidade, em 2000, na Universidade Federal de Lavras, em Minas Gerais, poucas pessoas em meu meio sabiam o que era ciência ou mesmo engenharia da computação. Algumas pessoas achavam que se tratava de algo exótico e momentâneo. Outras, que seria apenas uma forma avançada daqueles cursos de informática, Word, Excel, Windows 95 e 98, que se proliferaram na década de 90. Ao entrar na universidade, não foi muito diferente, não. Fora as pessoas do nosso círculo social, indivíduos de outros cursos apareciam do nada no nosso departamento, com computadores quebrados debaixo do braço, pedindo para que nós os consertássemos. Algumas vezes nos questionavam se realmente tínhamos escolhido o curso correto. Sim, escolhemos o curso corretamente. Ciência e Engenharia da Computação são hoje área meio para as diferentes áreas do conhecimento humano. Técnicas avançadas de computação são hoje aplicadas de forma transparente ao usuário em problemas muito variados, desde diagnóstico de doenças, resolução de crimes, jogos, transportes, descoberta de medicamentos, vacinas. Certamente, um dos aspectos mais importantes da computação é a sua capacidade de resolução de problemas. A computação se tornou parte do que fazemos e permite que você faça diferença no mundo. A humanidade já vivenciou diversos momentos-chave e definidores, como o desenvolvimento cognitivo, o aparecimento da agricultura e depois da máquina a vapor, da eletricidade, das primeiras indústrias. Agora estamos vivendo um outro período definidor da nossa história, o do domínio do conhecimento e da inteligência artificial, e o aparecimento do domínio da genética, por exemplo, com as técnicas do CRISPR-Cas9, que deu o prêmio Nobel para Jennifer Doudna e Emmanuel Charpentier em 2020, a nanotecnologia, a robótica, a internet das coisas, que, de acordo com especialistas, é conhecido como a era da convergência. Nesse filme, sendo criado em tempo real, não podemos ser coadjuvantes. Temos que ser atores principais e impulsionar a criação de novas soluções para melhorar a vida das pessoas.
Já pararam para pensar que entre as 10 maiores empresas do mundo hoje, 7 são de tecnologia? Entre as 100 maiores, muitas outras aparecem. E possivelmente, com o desenvolvimento cada vez mais acelerado da inteligência artificial, teremos muitas e muitas outras que definirão nossas vidas nos próximos anos. Carros autônomos, Hyperloop, foguetes, satélites, tecnologia 5G, como aqui colocado pelo professor Diniz, chips neuromorfos, computação quântica, descoberta de remédios, serviços, análise de crédito, e aí vai. Então vocês já viram, né? Escolheram a carreira certa. Muitos acreditam que estejamos vivendo, então, a era da computação e dos dados. E essa riqueza de geração de dados e seu fluxo constante tem alavancado uma quarta revolução industrial. Vocês fazem parte dessa história. O momento difícil que estamos vivendo e que vivemos por causa de um vírus em formato de coroa que colocou um mundo inteiro em reclusão demonstra uma vez mais como é importante investimento em pesquisa, em ciência e tecnologia de ponta. Uma área fundamental, por exemplo, como a saúde e o bem-estar. Infelizmente, no entanto, a maior parte das nossas ações ainda hoje em assistência médica, por exemplo, foca a reação e não a proatividade. Está na hora de usarmos a tecnologia para que passemos a ser ativos e não reativos. Bom, para terminar essa conversa, eu gostaria de citar uma campanha brilhante feita em 1997 por Steve Jobs. A campanha se chama Pense Diferente. E ela tem justamente muito bem alinhada com o que o professor José Mário de Martino aqui colocou agora há pouco. Um brinde aos loucos, aos desajustados, aos rebeldes, aos críticos, aos pinos redondos nos buracos quadrados, aos que veem as coisas de maneira diferente. Eles não gostam de regras sem sentido e não respeitam o status quo. Você pode citá-los, discordar deles, glorificá-los ou difamá-los, mas a única coisa que você não pode fazer é ignorá-los. Porque eles mudam as coisas. Eles empurram a raça humana para frente. Enquanto alguns podem vê-los como loucos, nós vemos gênios. Porque as pessoas que são loucas o suficiente para pensar que podem mudar o mundo são aquelas que realmente o fazem. Enfim, este foi apenas o preâmbulo de suas formações. Agora está na hora de começar a escrever os próximos capítulos das suas histórias. Histórias que, tenho certeza, ajudarão vidas com novas tecnologias e soluções úteis e impactantes. Com tecnologias para salvar vidas, gerar emprego, gerar conhecimento, avançar a humanidade. Um pouquinho de cada vez. Um bit de cada vez. Parabéns a todos. Bom, então gostaria mais uma vez de agradecê-los pela presença, desejar a todos sucesso nas novas carreiras, só que está começando. E com isso, declaro que essa sessão está encerrada e mais uma vez convido a todos para visitar o Instituto de Computação, a FEEC, conhecer os ambientes e tirar foto, né, gente? Hoje é dia de festa. Parabéns a todos e obrigado. Declarado oficialmente encerrados os trabalhos desta sessão solene, senhoras e senhores, convido a todos os presentes a se colocarem em pé para que possamos assistir à saída dos componentes da mesa diretiva dos trabalhos com aplausos. Muito obrigado, senhores professores. Senhores formados, senhores convidados, antes de celebrarmos essa conquista com o lançamento dos capelos ao alto, queridos convidados, os formados vão fazer essa fotografia, vão fazer a celebração, e os formados também têm um gesto de amor, de carinho e de gratidão,
que, em seguida a esta comemoração, vão se dirigir aos seus familiares, entregar esse gesto de amor, de carinho, de gratidão, dar um forte abraço e um beijo carinhoso. Porque pais, famílias, essa conquista também é de vocês. Senhores formados, então preparados? Tomem sua mão direita, o capelo. E senhoras e senhores, agora, não mais alunos e alunas, e sim formados pela Unicamp, acompanhem a contagem regressiva em 5, 4, 3, 2, 1. Parabéns, formada! Parabéns aos pais, parabéns à Unicamp. A EFC Eventos deseja a vocês, senhores formados, muito sucesso!